Marco Aurélio, você continua um vaselina de alta categoria. Já começa discursando, dizendo à presidenta e quem está lhe ouvindo, principalmente os colegas de ministros, que essa votação já é empate. Lógico. Porque você sabe que você, Marco Aurélio, Lewandowski, Gilmar Mendes e o nosso decano vão votar a favor da manutenção do habeas corpus, que está em discussão hoje aí, para decidir se deve ser analisado ou não. Interessante que você já começa tentando angariar um voto que seja para que você e o seu grupo, que é os fazedores, os doadores de habeas corpus, para a maioria dos criminosos que recentemente ou estão na cadeia há mais de um ano ou entram na cadeia, imediatamente vocês conseguem habeas corpus para soltá-los. Você vê, o teu companheiro Gilmar Mendes andou falando um monte de besteira aí, acusando novamente o Ministério Público, os procuradores, ainda fez aí uns comentários infelizes sobre o Marcelo Bretas e o Sérgio Moro, como se os dois tivessem em conluio para mandar para Curitiba a transferência do Sérgio Moro para a prisão de Curitiba, porque ele estava com regalias no presídio do Rio de Janeiro. E pior, que ele ainda falou umas besteiras, umas ofensas ao Bretas, a respeito de que o Bretas transferiu, combinado com o Sérgio Moro, a transferência para a cadeia de Curitiba do Sérgio Cabral, em virtude de que o Sérgio Cabral fez um comentário de que ele estava sabendo que a família do Bretas mexia com joias, que tinha uma cadeia de joias, de comércio de joias. Ele achou aqui, o Gilmar Mendes, que esta foi a razão dele dar o habeas corpus a um deputado, a um advogado, lógico, que é aqueles advogados que têm acesso fácil aí a ele e ao Supremo. Porque veja bem o que aconteceu. Ele alegou isso, mas não imaginou nem pensou que quando o Cabral fez esse comentário, ele fez o comentário mostrando ao juiz que ele corria risco, que a família corria o risco. Agora, estranho que o nosso companheiro Gilmar, ele recentemente teve um problema, como outros ministros do Supremo, a própria Carme Lúcia teve, de ameaças. Então, os juízes do Supremo podem ter uma segurança reforçada, podem reclamar da Polícia Federal de que precisam de seguranças porque foram ameaçados. Agora, o Sérgio Cabral, como todos sabem,
Ele já foi condenado há mais de 100 anos, porque ele foi o governador que mais ludibriou o Estado e os seus e a sua população do Estado do Rio de Janeiro. E veja bem, ele está querendo desincentivar esses juízes, que são os juízes exemplo do Brasil na Lava Jato, que têm coragem, que têm mais risco de morrer, que se uma vereadorazinha morre, por que que o juiz que está botando para cadeia políticos super importantes que o Supremo não consegue colocar, e vem o Gilmar, Marco Aurélio, Lewandowski e o Dias se gabando de que a segunda turma foi a turma que mais habeas corpus deu. E pior, Gilmar vem dizer que a outra turma, a primeira turma, desconhece o que é um habeas corpus, que teria que fazer um curso para conhecer o habeas corpus, também para dar habeas corpus para bandido, para condenado. Agora, repara, lá está o Gilmar de novo se metendo, pedindo uma parte sem pedir e falando, querendo convencer a ministra Weber ou qualquer outro ministro que eles estão com medo de tomar o tucano, como tomaram no anterior de 6 a 5. Agora, ouvir o Gilmar dá até vontade de vomitar, porque ele é o advogado dos criminosos políticos. Não é possível que ele deu habeas corpus para o Barata 3 vezes, e no mesmo dia, na mesma hora. Ele podia ter mandado isso para a segunda turma, para a primeira turma, colegiado, mas não. Ele dá na cara de pau e acabou. Eu vou desligar, que ele está falando aí, já está me dando enjoo. Meus amigos, repassem este comentário para os seus amigos, pelo Facebook, pelo Twitter, por onde ser, por LinkedIn, Instagram, etc. Porque nós temos que reagir contra esse senhor aí, pedir urgentemente o impeachment dele, ok? Seja o que Deus quiser, com certeza nós vamos ganhar hoje de 6 a 5 novamente e acabar com esses caras, ok? Esses advogados dos políticos corruptos. Boa tarde, obrigado pela atenção. Bye, bye.